que devo a honra da sua presença. Não começa, tá? Vem falar sério. Que foi agora, hein? Vim saber se você tomou as medidas que disse que ia tomar pra impedir aquela garota estúpida de participar daquela audição. Claro. Eu tô fazendo a minha parte. Inclusive, vou conhecer uma candidata bem forte hoje. Ótimo. Eu também já fiz a minha parte. A menina até saiu das aulas de música. Tá em casa, depressiva. Nem foi pra aula hoje. O que foi? Que cara é essa? Até parece que você tem moral pra me julgar. Você não tem mesmo limites com o trato de conseguir o que quer, né? Não mesmo. A única coisa que eu não tô entendendo é o porquê do seu desespero. A menina nem canta bem mesmo. Meu amor, com a tecnologia de hoje, qualquer pessoa canta bem. Ai, você tá sofrendo por antecedência. Tô sofrendo, sim. Essas pessoas, elas são influentes. Elas podem acabar com a gente um piscar de olhos. Para de reclamar. Apenas confie em mim, ok? Eu acho bom. Porque se essa menina ficar famosa, aí sim, a gente tem um problema. Ela tem uma irmã gêmea, a mãe biológica pode ver, perceber a semelhança. Daí a coisa vai ficar feia. Pra você. Pra nós! Ou você esqueceu que você participou da mentira toda? Que você subornou aquele médico pra roubar a monstra? Mais cuidado no seu tom. Enfim. Eu acho bom você fazer o que eu mando. Pode ficar despreocupada. Você sabe, eu sempre dou conta do recado. Ótimo.